Eles só queriam um casamento normal. Eu tô com nojo dessa roupa alugada. Sabe lá quantos sacos de quantos noivos suaram aqui dentro? Peraí, galho não, porra. Depois, uma lua de mel normal. Mas algo fora do normal aconteceu. De quem é esse batom nessa taça, Sérgio? Com batom. E tudo ficou fora de controle. Não faça isso, Vani, não faça. Não faça, Vani. Eu vou descer e vou dar pro primeiro homem que passar na rua. Vanilce, 17/9/96. Peraí, Vanilce? É, Vani é apelido. Ninguém é perfeito, né? Os Normais, o filme. Você vai ver onde tudo começou. Ai, eu pensei uma coisa pra gente preencher o nosso tempo e ao mesmo tempo aliviar nossas tensões, entendeu? Ah, preenche, alivia? É. Ah, já gostei. Luiz Fernando Guimarães, Fernanda Torres, Evandro Mesquita, Marisa Hort. Eles vão fazer no cinema o que você nunca viu na TV. Onde é o banheiro? O banheiro é ali. Escuta, pede absorvente pra tua mulher. Tá qual? Tem mini, médio e super. Pede super. Super. Porra. Você é doida demais. Doida, muito doida. Os Normais. O filme.